Bom, o outro erro comum é depender de terceiros para conseguir experiência prática em marketing digital. Esse é um ponto polêmico, porque assim, goste você ou não, ter experiência vai contar muitos pontos para o seu currículo e para uma possível vaga que você está disputando. Vamos supor que você queira trabalhar como dentista, por exemplo. Para você ter experiência prática, você vai precisar ter uma boca ali, né, para você trabalhar. Não tem como fugir daquilo. Você precisa de um cliente ali real para você trabalhar. No marketing digital, você não necessariamente precisa de uma empresa anterior, de uma experiência anterior, para conseguir alguma experiência prática. Então, por isso que eu falo, não dependa de terceiros. Vá atrás da sua própria experiência, porque isso vai contar muito. Tudo conta no marketing digital, desde uma experiência informal, se por qualquer motivo você já teve alguma experiência, seja gerenciando alguma mídia social de uma empresa familiar, de um amigo, ou de uma conta que você tenha, que você criou por um hobby seu. Tudo isso é alguma experiência que você está mostrando para a recrutadora ali no momento da entrevista ou até antes disso, no seu currículo. Então, sempre que você for preparar o seu currículo, busque algum tipo de experiência prática. Se você está me olhando, assistindo esse vídeo, significa que você tem uma conexão à internet. E é isso que você precisa para implementar alguma coisa na prática. Seja um hobby seu, seja alguma coisa para, por exemplo, uma igreja que você tenha, a comunidade que você atua, não importa, vá buscar alguma experiência prática e não dependa de terceiros. Porque, além de tudo, isso vai mostrar para o recrutador um pouco do seu comportamento. Significa que você não esperou a oportunidade aparecer para você se mexer e ir lá fazer alguma coisa. Então, pensa muito nisso e coloca alguma coisa prática no seu currículo.